Salve pessoal, tudo bem? Está no ar o episódio 94 do podcast da Página 5. Aqui Rodrigo Casarim, Página 5 é também a coluna de livros que edito no portal UOL. Estou no Instagram como página.5, no Twitter como @rodcasarim e no Telegram, só procurar pelo grupo Página 5. Um encontro improvável com um livro jogado no lixo que marcou a infância de Otávio Júnior. Morador do Complexo do Alemão, Otávio cresceu em contato com histórias. Na juventude, perambulou por bibliotecas do Rio de Janeiro para usar esses espaços como uma espécie de refúgio duplo. Enquanto se resguardava de um pai que bebia demais, aproveitava para viajar pelos universos que encontrava nas páginas dos livros. Não surpreende que tenha encabeçado um projeto para erguer bibliotecas e incentivar a leitura em comunidades cariocas. Com o Ler é 10, Leia Favela, ficou conhecido em todo o Brasil como o Livreiro do Alemão. Sim, a história do Otávio é para lá de inspiradora, cheia de encontros e encantamentos com os livros. Aos 38 anos, Otávio costuma dizer que é a literatura que o define, que possibilita que percorra diversos universos enquanto se debruça sobre projetos para criar conexões dentro da favela. Otávio é um agente de leitura com iniciativas sólidas para arquitetar transformações sociais. E é também um escritor. Com uma produção intensa para crianças, em 2020 ele venceu o Prêmio Jabuti na categoria Livro Infantil com Da Minha Janela. Falamos tanto sobre o prêmio, quanto sobre a trajetória, os percalços e as ideias de Otávio no papo que vocês ouvem agora. Otávio Júnior, obrigado pela presença aqui no podcast da Página 5. Otávio, antes do nosso papo, eu estava dando uma olhada no seu Instagram e ali você se define como inventor de histórias, criador de brincadeiras para ler, hamburgueiro de vez em quando, ex-goleiro, favelado, pai de um vascaíno. Otávio, como que tudo isso se mistura na sua vida? E nessa vida, qual que é o peso que os livros e a literatura têm? Bom, muito feliz com essa nossa conversa, com esse nosso papo, né? E, de certa forma, foi a literatura que nos conectou, né? Foi a literatura que nos apresentou. Então, eu sou muito grata à literatura por poder me proporcionar conhecer pessoas assim, tão incríveis assim como você, né, que nessa lida literária, nesses percursos literários, já nos encontramos em inúmeros eventos literários. Né? Então, eu costumo dizer que é a literatura que me define, né, cara? A literatura que define esse Otávio Júnior, que tem essas conexões, né? As conexões com os esportes, essa conexão com a gastronomia, essa conexão com as favelas, com as urbanidades, né? E é isso, cara, a literatura ela me possibilita percorrer por esses universos, né? E esses universos, eles, de certa forma, me inspiram, né? Tanto o esporte quanto a gastronomia, né? E me estimulam a criar possibilidade para as pessoas lerem, né? E para as pessoas também consumirem literatura. Acho que é um pouco disso. Antes da literatura em si, ou extrapolando a questão da literatura, como que os livros entraram na sua vida, Otávio? Então, os livros entraram na minha vida assim, de uma maneira, digamos, bem inusitada. Né? E eu amo essa forma que os livros eles se conectaram na minha vida também. Né? Eu acho que essa é uma história... Uma história que ela é digna de um conto de encantamentos, né? É um roteiro, digamos, que quase que perfeito nessa história, né? Ela é uma elaboração fantástica e eu amo, de certa forma, relembrar e contar essa história. Eu continuo vivendo em uma favela na Zona Norte do Rio de Janeiro, que é o Complexo da Penha, que é vizinho ao Complexo do Limão, né? E em 1992,
Os campinhos de futebol nessas comunidades eram de terrão, né? Como dizem em São Paulo, era terra batida. E as pessoas, elas jogavam os seus lixos em volta desses campinhos porque não existia uma coleta regular, né? Não existia uma coleta assim, como é hoje em dia, automatizada, uma coleta regular, assim, com os dias, né? Na semana, não tinha, né? Então, as pessoas, elas jogavam seus lixos ali em volta do campinho. Eu, todos os dias, mudava a rota, né? Mudava a minha rota, passava perto do campinho para estar próximo, né, ao futebol. E certo dia, o meu caminho, ele foi interrompido com uma caixa, né, com brinquedos seminovos. E no meio dessa caixa tinha um livro. E aquele livro acabou transformando, assim, o rumo da minha vida. Eu fiquei encantado com aquele objeto, eu fiquei encantado com as ilustrações, eu fiquei encantado com as histórias, né? E a partir daquele encontro, eu passei a frequentar, no primeiro momento, a biblioteca da minha escola, e depois a biblioteca do meu bairro, e por alguns anos, assim, na minha juventude, na minha adolescência, eu virei o caçador de bibliotecas, né? A minha diversão era percorrer a cidade do Rio de Janeiro em busca de biblioteca, de bibliotecas e ficar na companhia dos livros. Você lembra qual que era esse livro que você encontrou no campinho? Se chama Dom Gaton. De quem que é? É uma coleção. É uma coleção chamada Peteleco, né? É um reconto, né, da editora Ebal, da antiga editora Ebal. Eu tenho esse exemplar, né? Então é isso, o um reconto da editora Ebal, né? Uma edição de 1963. Fazendo um exercício de imaginação, e é só a imaginação mesmo, porque a sua vida se constituiu a partir desse encontro, ela tomou o rumo que tomou. Mas se você não tivesse achado esse exemplar de Dom Gatô e não tivesse tido esse encontro com o universo dos livros, das bibliotecas, você imagina que teria sido muito diferente o seu futuro, a sua trajetória? Bom, eu acredito que esse encontro foi, acho que, uma antecipação, né? Porque acho que, de qualquer maneira, né, a literatura, ela já estava conectada na minha vida, né? E eu acho que sempre vai estar conectada. Então, esse encontro, esse episódio com o livro no campinho de futebol, acho que ele foi, de certa forma, antecipado, né? Eu tinha ali. Eu ia completar 10 anos de idade. E anteriormente, antes do encontro com esse livro, eu tinha conexões, assim, com histórias bíblicas. Né? A minha família é evangélica, né? Eu fui criado, né, na igreja evangélica. Então, assim, eu já tinha um fascínio, assim, pelas histórias da Bíblia, né? Eu venci os concursos na igreja de histórias, né, de perguntas sobre o universo bíblico, né? Então, acho que esse encontro com a literatura é interessante, né, essa sua pergunta, né, porque eu acredito que eu nunca parei para refletir e para pensar sobre isso, né, sobre isso. Então, parece que foi uma antecipação, né? Porque naturalmente a literatura, ela ia fazer presente na minha vida. Então, esse encontro foi uma antecipação, acredito eu. Da carreira como caçador de bibliotecas, quais são suas grandes lembranças? Quais foram os grandes achados que você teve nessas bibliotecas? Então, acho que uma grande lembrança, assim, que atualmente eu penso muito sobre essa questão, não foi um objeto, não foi um livro, não foi um título em si. Né? Não foi assim, até foi, mas um episódio que eu lembro é um episódio marcante. Eu sentado na biblioteca do meu bairro, né, e essa biblioteca, ela fechava às 5 horas da tarde. Eu saía da escola por volta de meio de uma hora e passava quase que esse período inteiro na biblioteca. E nesse momento especificamente, estava vivendo um grande drama familiar, né? Um grande drama, assim, digamos, pessoal. Meu pai, ele era alcoólatra, né? E ele bebia quase que todos os dias da semana, né?
E às vezes, 3 horas da tarde, ele já estava sob efeito da bebida alcoólica. E eu ficava esse tempo inteiro na biblioteca, tendo a biblioteca ali como refúgio, né? Tendo a biblioteca ali como um espaço que no qual, em algumas horas, eu esquecia desses episódios familiares, né? Desses momentos. Então, eu lembro um dia que foi se aproximando às 17 horas, né? E eu olhava assim para o relógio. Essa biblioteca, ela tinha um relógio que ficava no centro da biblioteca, e ele batia uma angústia ali, me bateu uma angústia, que os momentos de felicidade ali com a leitura dos livros foram se transformando em angústia, né? E eu lembro que dali eu fui para uma outra biblioteca que fica no centro do Rio, e essa biblioteca ela fechava às 20 horas, né? Então eu tinha essas horas aí para, de certa forma, ter ali o contato com os livros, contato com histórias, e esquecer desse episódio. E o percurso até chegar em casa do centro do Rio era mais ou menos 1 hora. Então era um período que, quando eu chegava em casa, meu pai ele já estava dormindo, né? Então, as bibliotecas serviam como uma espécie de refúgio duplo. Elas abrigavam os livros, que eram um refúgio intelectual, e era também um espaço físico onde você podia ficar tranquilo, que você se sentia confortável para passar seu dia. Sim, perfeitamente, perfeitamente. E nesses intervalos eu nutria os meus sonhos, né? Um dos sonhos era escrever e publicar, porque de tanto ter contato com as obras, com as histórias, eu achava totalmente incrível aquele universo criativo, aquele universo mágico. Eu pensei, poxa, eu também quero escrever, né? E foi nesse momento que eu iniciei o meu pensamento, né, de também escrever histórias. Então, para a questão da biblioteca, a gente volta um pouco mais para frente. Vamos falar das histórias que você escreveu, da sua obra. Constam títulos como O Chefão lá do Morro, O Garoto da Camisa Vermelha, Da Minha Janela e De Passinho em Passinho. São todos eles livros infantis. Por que a opção pela literatura infantil? Se é que é uma opção, não é uma imposição, não é uma força maior? Não sei como que você define, mas por que escrever para crianças? Então, essa lista aí cresceu, né? Atualmente nós temos também o Grande Circo Favela, temos o Morro dos Ventos e temos também o Maria Preta, né? Que são títulos que foram publicados recentemente. E por que crianças, né? Eu iniciei a minha trajetória com o público infantil em 1998, né? Nesse momento eu estudava teatro, e na escola de teatro eu, junto com outros amigos, nós desenvolvemos projetos para levar teatro para as crianças, né, para a educação infantil. E era engraçado que um dos temas, né, propostos era incentivo à leitura, né, era o universo dos livros, né? E ali eu já tinha já os livros como uma grande paixão, né? Já nutri uma grande paixão pelos livros, e foi muito legal assim trabalhar esse universo encantado, assim, dos livros. E eu fiquei encantado com esse público, né? E a cada ano eu me dedicava mais, né, ao trabalho com esse público, né? E bom, já são muitos anos, né? E muitos anos envolvido com esse público. E depois eu passei a pensar em outros projetos, né? Porque os projetos do teatro, as escolas, elas gostavam bastante, né, das abordagens, das temáticas, das linguagens, né? E foram pedindo outros projetos, como projeto de contação de histórias, né, projetos personalizados. E daí eu comecei a rascunhar também pequenas histórias, né, para crianças. E bom, e estou até hoje escrevendo história para crianças, né?
Bom, desde 1998. Comecei muito cedo, com 15 anos. Tempinho bom já. E como que foi o ano passado ganhar o Jabuti com uma dessas histórias? Bom, eu costumo dizer que é uma sensação indescritível, né? Eu poderia ficar horas e horas falando e acho que não conseguiria externar a minha alegria, a minha felicidade, né? Como todos sabem, o Jabuti é o maior prêmio literário do Brasil, né? O mais tradicional. E, cara, é muito engraçado porque às vezes eu fico vendo entrevistas assim de, poxa, de outras áreas, né? De atores, atrizes, músicos, compositores, diretores. Ah, você sonha em ganhar o Oscar, né? Você sonha em ganhar o Grammy, você sonha em ganhar, sabe? Ah, é claro que esses artistas eles sonham em ganhar a maior honraria das suas áreas, né? Na área do cinema, na área da música, na literatura não é diferente, né? As pessoas pensam, tipo, pô, você sonhava ganhar um jabuti? Claro que eu sonhava ganhar um jabuti, né? É. Mas eu fico feliz por ter sido uma consequência de um trabalho já de muitos anos, né? Um trabalho que começou com a responsabilidade social por meio da literatura, né? Eu sou muito grato ao projeto que eu desenvolvi em 2006, que é o Ler é 10, Leia a Favela. Eu costumo dizer que esse projeto é e continua sendo um laboratório de 10 experimentações, né? Conta um pouco sobre esse projeto, para quem não conhece, Otávio. Então, Ler é 10, Leia a Favela, né, é um projeto que tem o objetivo de democratizar o acesso à leitura nas comunidades do Complexo da Penha e Complexo do Alemão, que estão na zona norte do Rio de Janeiro. Esse projeto ele surgiu com uma inquietação assim pessoal, né? Que no qual eu na época era um jovem apaixonado por literatura, apaixonado por livros, e eu percebia que os meus amigos, né, da minha geração e a geração dos meus primos, que são um pouquinho mais jovens que eu, não tinham o mesmo gosto que eu tinha pela leitura, né, quanto jovem, quanto criança. E foi aí que eu desenvolvi um projeto para aproximar o livro e essas pessoas do objeto livro, mas a partir de atividades lúdicas, né, a partir de dinâmicas, a partir de gincanas, a partir de atividades criativas. E esses projetos eles funcionaram e funcionam muito bem, né? Eu penso sempre em adaptações, eu penso sempre em mudanças, né, para fazer adequações para que o público ele se sinta conectado com essas ações, conectado com a leitura e agora conectado com a criação literária, conectado com a escrita, né, conectado com as ilustrações. Então, eu sou muito grato a esse projeto. Que, de certa forma, me fez evoluir também como autor, né? Porque é muito louco. Atualmente, eu tenho uma linha de publicação que é a literatura periférica, que são histórias infantis ambientadas na favela. Porém, eu iniciei minha trajetória, alguns anos atrás, com títulos e projetos de livros sobre livros, né? Era um universo que no qual eu percorri o universo da promoção e mediação de leitura. Eu sou um grande, digamos, ativista da promoção e mediação de leitura no Brasil. Nossa, já circulei o Brasil e o mundo, participando de congresso, de seminário, de feira de livros, né? Eu tive um imenso prazer, uma grande alegria em te encontrar uma dessas feiras fora do Brasil, né? Foi muito legal se encontrar amigos e ali falar sobre a literatura internacional. Então, eu tive assim uma evolução assim, sabe? E o que acontece? O Otávio Júnior ele é múltiplo e o Otávio Júnior ele é muitos assim, sabe? Então, atualmente eu tenho essas publicações que são ligadas à literatura periférica, porém tem as outras publicações que são ligadas ao universo do livro, né? E agora outros projetos que não estão publicados, né? Que são o Otávio Júnior afro-brasileiro, né? De histórias que refletem sobre as minhas origens,
né, que refletem sobre minha ancestralidade, sobre o meu povo, né? Então, assim, são muitos otávios. O Otávio, você tem uma característica muito interessante, que você sai do seu universo, aí você circula o mundo inteiro, como você acabou de falar, circula o Brasil inteiro, leva experiências, colhe experiências, mas você volta para o seu universo, você volta para a sua comunidade, você volta para o seu local. A partir do seu local, você produz a sua obra literária, apresentando muito do lugar onde você vive. E você traz ideias de fora para aplicar no seu lugar, para apostar uma transformação social. Eu queria que você falasse um pouco sobre essas duas características, de por meio da literatura, retratar o lugar onde você vive e do meio das experiências que você capta pelo mundo inteiro, de você tentar transformar o lugar onde você vive. Bom, eu sou muito sonhador, né? E a literatura, ela me proporciona esses sonhos, né? Potencializar esses sonhos, né? E tantos sonhos que são os sonhos já antigos, quanto os sonhos dessas experiências que eu vejo fora do Brasil ou fora do Rio de Janeiro, e tenho o desejo de levar, né? De trazer, na verdade, essas experiências para minha comunidade, né? Porém, atualmente eu me realizo, de certa forma, contando as minhas histórias, que na verdade são as histórias desses universos periféricos. Eu falo universos porque são muitos, né? A favela, ela é totalmente plural, e eu fico muito feliz, de certa forma, em poder levar para um grande público, né, tanto no Brasil quanto fora do Brasil, né, essa favela plural. Porque você, como jornalista, você sabe que, de certa forma, 70%, 80% das notícias que são repassadas para o grande público sobre a favela, elas são sobre pobreza, né, sobre violência, sobre criminalidade, sobre marginalidade. Eu fico muito feliz por poder levar na literatura, no objeto livro, né, as múltiplas histórias, né, da favela, né? E fico feliz também pelo público eles verem essa multiplicidade, assim, da favela, sabe, né? E também fico feliz pelo público da favela eles terem, né, e se reconhecerem no livro, na literatura, porque o meu desejo é esse. Meu desejo é que essas pessoas, elas tenham um espelho, né? E fico muito feliz que seja um espelho literário, que elas olhem para a capa dos meus livros, se sintam ali, de certa forma, que se reconheçam naquele objeto, né? Que reconheçam o seu lugar, né? Que reconheçam as suas histórias. Fico feliz também de pessoas de fora elas terem contato com essas histórias, né? Então, assim, a minha ideia é continuar coletando ideias, né, inovadoras, e desenvolver também ideias inovadoras, né, para que a favela, ela tenha esse contato com essas ideias e a literatura que, de certa forma, me inspira, né? A literatura que me rege, a literatura que direciona os meus pensamentos, né? Porque a minha ideia é justamente pensar, né, em possibilidades de atingir essas pessoas por meio desse DNA literário, né? Por meio das inspirações que vêm do livro, né? Fazer essas pessoas entenderem, né, a importância do livro nas suas vidas, né? A importância dessa criatividade que o livro ele proporciona, a importância desse desenvolvimento cognitivo, a importância do desenvolvimento motor, né, a importância das emoções, né, de trabalhar as emoções, que o livro ele traz, né, essa premissa, assim, desse trabalho, assim, emocional, né, que transforma totalmente vidas, né? Eu fico analisando os livros infantis, né?
eles são extremamente potentes para trabalhar, né, esses conceitos com as nossas crianças, né? E, de certa forma, eu fico um tanto quanto triste, né? Porque o meu desejo era poder ampliar as ações, né? Poder, de certa forma, levar, né, esses livros que são potentes para outros lugares, não somente no Rio de Janeiro, quanto no Brasil, né? E espalhar essa criatividade, essas emoções literárias pelos quatro cantos do Brasil. E o que que falta? É estrutura, é grana, interesse de outros agentes? Tudo isso. Tudo isso mais um pouco, né? Tudo isso mais um pouco, né? Infelizmente, assim, eu, de certa forma, eu tenho exercido, assim, o meu lado, assim, de entender, né, pessoas, de entender situações, né? Porém, o que eu não entendo é o não investimento na educação, o não investimento na cultura. Isso, de certa forma, não consigo, de certa forma, não consigo, assim, sabe, raciocinar sobre os cortes na educação, os cortes na cultura, né? Até mesmo as questões ligadas, né, a taxar livros, né, a não ter incentivos para livreiros, não ter incentivos para editores, enfim, não ter incentivos para as bibliotecas públicas e comunitárias, né? E eu acho que essa conversa nós ficaríamos aqui, na verdade, daria um seminário, assim, falar sobre essa falta, né? Essa falta do empresariado brasileiro não investir nessa na, na, eu falo da literatura, mas pode ampliar, né? A literatura, ela, de certa forma, ela pode ser ampliada, né? Porque temos aí a literatura esportiva, temos a literatura empreendedora, temos enfim, né? Ela acaba se desmembrando para outros lados, né? Aí você imagina se nas próprias comunidades tivesse bibliotecas até mesmo voltadas para nichos, né? Imagina uma biblioteca só voltada para o empreendedorismo, com livros sobre empreendedorismo, né? Para que as pessoas que, de certa forma, pensam ali em empreender, né? Ou querem ali saber mais sobre administração, sobre, enfim, sobre administração do tempo. E do lado, né, dessa biblioteca de empreendedorismo, tem uma outra biblioteca especificamente, né, para o público infantil, né? Então, enquanto o pai está ali se capacitando, lendo, enfim, né, tendo palestra, a criança está do lado, e por que não ter um centro, né, de livros com biografias de esportistas, né, falando sobre esporte para os desportistas da comunidade, né? Então, eu acredito que as ideias, tem muitas ideias, né, não só minha quanto dos meus pares, né? Infelizmente, essas ideias, elas não são incentivadas, né? A favela é um grande hub, né, de inovação, né? E muitas dessas pessoas, elas não são ouvidas, né? Não têm os seus talentos aí, não têm os seus talentos trabalhados, não têm os seus talentos aí incentivados, né? Enfim, como eu disse, nós ficaremos aqui horas e horas falando sobre essa questão. E olha que nem falamos ainda da literatura, né? Ali da literatura como entretenimento, da literatura como diversão, né? Mas é um grande sonho, né, trabalhar essas questões, né? E eu acredito que teremos mudanças, né, no contexto sociocultural, no contexto, enfim, brasileiro, se tivermos aí pessoas, né, não somente pessoas do nível governamental, quanto do nível aí empresarial, né, do nível esportivo, né, não temos um grande esportista assim, um cara que aí é milionário aí, que já ganha muito dinheiro com o esporte, né, que chega e fala, não, eu vou bancar aí a construção de uma grande biblioteca, eu vou bancar aí durante um tempo o salário dos mediadores de leitura, dos profissionais aí, sabe? Eu vou bancar aí um concurso literário para revelar talentos
né, nas favelas e esses talentos. Eu vou fazer parceria com uma grande editora que vai ter o livro desse talento que foi revelado na favela, aí totalmente divulgado, né? Não temos aí um bilionário, né? Não sei se você viu aí na lista da Forbes quantos bilionários surgiram no Brasil aí no meio da pandemia, né? Sabe, imagina, não tem investimento, cara. Infelizmente, não tem investimento para essa área. Não tem investimento de um grande banco, né? Tem um banco que investe na literatura, tem um banco que investe em projetos literários. Porém, se algum produtor cultural, algum curador de uma festa literária for pedir patrocínio em outro banco, não. Já tem esse banco que faz. Nós não temos uma grande montadora de carros, né, que investe aí em um circuito literário, uma caravana literária pelo Brasil. Então é muito louco, cara, é muito louco. Assim, eu costumo dizer que, às vezes, de verdade, assim, dá vontade de parar de fazer o que eu faço, que é me dedicar à literatura, né, e me dedicar somente a esses projetos, a pensar nesses projetos, né, a pensar nessas ações, somente nessas ações. Otávio, deixa eu pegar um ponto que você deixou aí, que é o da literatura como diversão, da literatura como entretenimento. Eu dou até um passo além, é uma diversão, um entretenimento que alimenta sonhos, que é uma coisa que te move muito, como você mesmo falou. E você é um entusiasta dessa literatura, desse alimentar sonhos diversos em pessoas diversas por meio dos livros. Mas você faz esse movimento no mundo extremamente pragmático, onde falar de sonho, falar de utopia, falar de qualquer coisa, tipo de subjetividade, pode ser muito mal visto por muita gente por aí. Como que você vê essa questão do seu trabalho nesse mundo? Que eu acredito que você atinge muita gente de forma positiva, mas deve ver algumas portas fechadas ou algumas caras amarradas quando você vai falar de sonho ou de livros por aí. Cara, é muito louco que eu estava justamente, já tem um tempo que eu venho refletindo sobre essa questão, né? Sobre essa sua pergunta relacionada à questão de sonho, relacionada à questão de utopia, né? E como eu disse, assim, eu estou num momento que eu tento, de certa forma, entender as motivações de outras pessoas, né? Porque votaram em candidato XYZ, né? E, de certa forma, porque essas pessoas, elas continuam aí idolatrando pessoas e acham realmente que essas pessoas, elas têm aí, sabe, essa questão assim do mito e tudo mais, sabe? E eu fico pensando também, né, que, de certa forma, essas pessoas, elas têm aí alimentado os seus ódios, né, os seus ódios internos, né? E eu vivo em uma região que é uma região periférica, né, e tenho muitos amigos que, de certa forma, eles não se desenvolveram para essa questão coletiva, né, para essa questão ligadas ao seu território. Eu sempre pensei muito nessa questão dessa coletividade, né? Eu sempre pensei muito nesse sonho coletivo. Eu sempre pensei muito nas pessoas, né? Porque para mim não faz sentido, né, eu viver uma vida que, de certa forma, eu pense assim, ou no meu umbigo, ou no umbigo das pessoas que estão próximas assim da minha família e tal, né? Porque eu quero um mundo legal para todo mundo, né? Não só para mim, para minha família, assim. Não quero somente eu assim viver, sabe, aí em uma bolha, né? E realmente muitas pessoas, elas têm, né, trabalhado, né, esse ódio que, de certa forma, ele é ampliado por algumas pessoas que têm aí poderes de decisão, né? E, de certa forma, assim, eu sempre, como eu disse, assim, a literatura, ela me possibilitou sonhar, né? A literatura, ela me possibilitou pensar que o céu, ele não é o limite, que tem algo além do céu. E o que eu percebi também é que muitos dos meus amigos, né,
eles não têm essa perspectiva, né, de sonho, né? Eles não têm essa perspectiva, talvez, de um futuro melhor, né? Eles não têm, sabe, essa perspectiva que eles também podem contribuir para uma mudança, né? No primeiro momento, a mudança neles mesmos, né? No primeiro momento, uma mudança pessoal. E de que forma, assim, essa mudança pessoal ela pode acontecer, né? Contato com livros, contato com artes, contato com a música, né? E essas pessoas, elas se privam disso, né? Por isso que elas têm aí, elas são enquadradas aí num processo que não posso sonhar, né? E de certa forma também, né, elas tentam aí desestimular e enquadrar também os sonhos de quem sonha, né? Mas eu tento mostrar o caminho aí dos sonhos, né? Eu tento mostrar que é importante você ter esse contato com a literatura, você ter contato com as artes, né? Para você continuar tendo essa esperança, né? Para você continuar tendo essa alegria de viver, né? Para você continuar pensando que o mundo ele vai ser legal, ele vai ser justo, se for justo para todo mundo, né? Não somente para meia dúzia de pessoas. Otávio, para a gente fechar o nosso papo, me indica o livro, cara. Cara, te indicar um livro, você que é um cara que indica livro para muitas pessoas, cara. Eu acho que. Bom, vamos lá, cara. Pode ser meu? Pode. É, o que que o público vai achar disso é problema do público, mas eu não vou censurar, não. Se vão achar você autorreferente ou não, aí depois você que se entenda. Não, cara. Tô brincando. Eu acho que, bom, você como amigo, você deve já ter tido contato aí com os meus livros, né? E nós já temos esse contato legal já há alguns anos, né, cara? Então, cara, um livro que eu gosto bastante, né? Que, de certa forma, ele ajuda a pensar nessas questões de sonhos, nessa questão também de questionamentos, ou isto ou aquilo, da Cecília Meirelles, né? É um livro que eu gosto muito. Bacana. Otávio Júnior, muito obrigado pelo papo. Eu que agradeço e, enfim, cara, é bom também matar um pouco da saudade dos amigos, mesmo que nas telas, aí, nos áudios, né? Seguiremos com esperança, seguiremos com muita fé. Retomando alguns dos livros do Otávio, Grande Circo Favela chega aos leitores pela Estrela Cultural, Morro dos Ventos pela Editora do Brasil. O Chefão lá do Morro e o Garoto da Camisa Vermelha, pela Autêntica. E De Passinho em Passinho e Da Minha Janela, que rendeu o jabuti ao escritor, saem pela Companhia das Letrinhas. Coisas sobre as quais evitamos falar. Se eu quero mesmo o que devia querer, mas era o que você queria escutar, você nunca estava errado, não era minha culpa, não teria dado certo, não teria dado tempo, não era o tempo certo. E a crise da monogamia? E se a gente tivesse tido coragem? Por que você não me disse? Por que você me deixou ir? O que vai acontecer com a gente? O que vai acontecer se a gente? Você acabou de ouvir Luísa Muchnick recitando um dos poemas de seu novo livro, Tudo Coisa da Nossa Cabeça. A Luísa é também autora de Microscópio, Lágrimas Não Caem no Espaço e Para Quando Faltarem Palavras. Ilustrado por Tânia Rauton, em Tudo Coisa da Nossa Cabeça, Luísa oferece aos leitores poemas listas, como vocês puderam perceber. Ela falou sobre o interesse por essa forma, pelo fazer literário por meio de listagens. O Tudo Coisa da Nossa Cabeça, lançado agora em 2021, é um livro série composto por listas poéticas. Ele é continuidade do meu trabalho, né? Que desde 2017, com o Microscópio, eu já escrevo poemas listas.
Acho que o auge disso foi em 2018, que eu lancei o Mega Mini para Quando Faltarem Palavras, que é composto por listas de palavras para diversas circunstâncias. E o Tudo Coisa da Nossa Cabeça é um livro-lista de coisas, né? Essa palavra tão vaga e tão banal que a gente usa para se referir a tudo no universo, né? Das coisas mais graves às coisas mais simples. Então eu quis brincar, quis jogar luz sobre isso, né? O livro começa com 20 epígrafes de escritores, filósofos, antropólogos, pensadores das mais diversas áreas de atuação. E todos, né, usando a palavra coisa, então eu quis justamente investigar, eu quis esmiuçar o uso da palavra coisa e brincar com isso, né? Então o livro, em alguns momentos ele provoca, né, um riso suave, em outros ele provoca reflexão, e o que me interessa nas listas é justamente essa deshierarquização de importâncias, é juntar elementos de pesos diferentes numa mesma lista, no mesmo poema lista, e ver, né, esse estranhamento, né, em coisas com as quais se preocupar, pode ser, né, a mudança na educação de um país, mas também pode ser alguma coisa queimando no forno, né? São preocupações legítimas e, obviamente, de dimensões diferentes. Mas o que me interessava era justamente essa mistura. Espero que vocês gostem. Boa leitura. Tudo Coisa da Nossa Cabeça, de Luísa Muschnick, chega aos leitores pelas Sete Letras. O local da subjetividade, não só o meio geográfico. É isso que está no centro de Histórias do Meio do Mundo, livro de contos de Juliane Veiga. Em 18 narrativas breves, a autora apresenta aos leitores histórias a respeito, sobretudo, do cotidiano de mulheres. Nascida em 1957, Juliane já teve crônicas e contos publicados em revistas literárias e antologias. Histórias do Meio do Mundo é o seu primeiro livro. Histórias do Meio do Mundo, título do livro, não se refere exatamente ao que talvez a minha origem goiana possa sugerir, de quem habita o centro e o coração do Brasil. Não. Histórias do Meio do Mundo, esse meio do mundo é o lugar da subjetividade, é o local de presença e não só o meio geográfico do mundo. Embora pela perspectiva de cada pessoa, o meio do mundo é seu ponto físico de pertencimento ou de não pertencimento, conforme a história de cada um. Mas é o ponto físico a partir do qual ela, a pessoa, se projeta individualmente para o mundo, até onde quer e até onde consegue ir. Então, o meio do mundo é tanto a subjetividade, essa interior, esse local interior de presença, como é também e pode ser o meio físico do mundo. São 18 contos com temática predominantemente feminina, não feminista, porém. Temática feminina e não feminista, porque os contos abordam o cotidiano da mulher simples no enfrentamento de suas dificuldades, nas lutas que trava, muitas vezes e na maioria das vezes consigo mesma, no enfrentamento de suas dificuldades, na vivência de suas emoções boas e ruins. Eu acredito que as mulheres todas, elas vivem umas nas outras, ainda que não se deem bem conta desse fenômeno, porque como componentes de um mesmo gênero, nós todas, mulheres, vivemos umas nas outras. Nossas essências, a nossa essência feminina, ela é intercambiante. A individualidade não se perde, porém, porque cada uma se distingue no contexto feminino que compõe com as outras muitas. O feminino, então, é o elo essencial que está entre todas as mulheres para que elas componham e habitem umas às outras. Nesse sentido, eu gosto de pensar que cada mulher é como árvore de uma grande mata, de uma densa floresta, e que cada uma dessas árvores, por suas raízes, se conecta com as demais no solo fértil que lhes é comum.
As raízes femininas se conectam e podem se fortalecer tanto para a busca de águas profundas, de fontes seguras, como para o acolhimento do vento em suas copas, as copas que as une no alto, uma a uma, escora por escora. Então, as mulheres das histórias do meio do mundo são todas as mulheres, podem ser todas as mulheres de todos os lugares desse nosso enorme Brasil. Um abraço, obrigada. Histórias do Meio do Mundo, de Juliane Veiga, chega aos leitores pela Patuá. Natália Borges Polesso, Monique Malcher, Paloma Franca Amorim, Camila Assad, Elisa Barreto, Dia Nobre, Nina Rizzi, Kate Medeiros. Essas são algumas das 50 autoras presentes na antologia Antes que eu me esqueça, organizada pela escritora Gabriela Soltelo e pela editora Carol Magalhães. A obra apresenta escritoras e personagens lésbicas ou bissexuais para discutir a visibilidade desses grupos. A Gabriela deu uma palavra sobre o trabalho aqui para o podcast. A antologia acabou de sair pela Quintal Edições, editada pela Carol Magalhães, e a curadoria feita por mim já vinha sendo feita, na verdade, há muito tempo. Desde 2019, quando eu comecei a fazer a divulgação do meu primeiro livro, eu senti muita falta, né, de referências. Então, senti muito a necessidade de fazer uma busca de outras escritoras lésbicas, bissexuais, pansexuais, que também escrevessem sobre as nossas histórias. Lá em 2019, eu abri uma aba de uma editoria no meu Instagram, que é Gabriela Soltelo, para convidar essas autoras com quem eu fui conversando, trocando, conhecendo, para contarem como que a sexualidade atravessava suas existências. Então, eram relatos, né, muito pessoais. Em 2020, a Carol falou comigo, ela acompanhava essa editoria dos relatos e me questionou por que que a gente não transformava, então, esse trabalho que eu já vinha fazendo em um livro. Eu fiquei super animada com a ideia, enfim, comecei a pensar o recorte que a gente poderia fazer disso, e era uma vontade tanto minha quanto da Carol, que não fosse algo, um relato pessoal, né, cada um desses textos, e que não necessariamente estivessem ligados à sexualidade, embora a gente cite, sim, que são autoras lésbicas, bissexuais, pansexuais, tibiras, enfim. Então a gente fez essa antologia que fala sobre memória, e tem textos sobre família, tem textos, sim, sobre relacionamentos, tem textos sobre um cheiro, um gosto, uma história específica da vida ou da ficção de cada uma dessas autoras. É importante frisar que uma das coisas principais pensadas na confecção desse livro foi a diversidade. Então, a gente tem. Tomei muito cuidado para conhecer, inclusive, autoras de todo o Brasil. Então, falei com muita gente do Norte, do Nordeste, do Centro-Oeste, para além, né, do Sul e do Sudeste, que acabam tendo mais visibilidade. E busquei nomes que eu não conhecia, enfim, convidamos também nomes que nós já conhecíamos, tanto eu quanto a Carol. Recebemos mais de 130 textos, né? E fizemos aí uma seleção com um comitê editorial também para julgar, né? Para avaliar esses textos. Mas, enfim, eu acho que tem muita mulher lésbica, bissexual, pansexual. Sapatona, tibira, que está escrevendo, que está produzindo conteúdo muito bom, uma literatura muito potente. Então, foi um recorte pequeno de 50 nomes hoje, mas que a gente já considera uma documentação muito importante, inclusive nesse nosso recorte, nos tempos atuais, Brasil 2021. Antes que eu me esqueça, organizada por Gabriela Soltelo e Carol Magalhães, chega aos leitores pela Quintal Edições. E por hoje é isso aí, pessoal. Indique o podcast tanto para os amigos quanto para os inimigos. Um abraço, um beijo, um aperto de mão e até a semana que vem.